chegando na Zona Morta Europeia. Vai ser nossa nova casa por um tempo. Olha, tá reconhecendo? É pra lá que a gente tem que ir. Aquela coisa? Eles chamam de fragmento do viajante. Eu chamo de lugar em que não vão querer se meter. Como estava o campo de batalha? Oh. Fico feliz de ver que está salvo. Sou Tyra. Tyra Karn. Perdão. Já nos conhecemos? Perder a minha conexão com a luz tem sido desorientador. Ah. Pelo que eu entendi, você está buscando o fragmento do viajante. Eu também já sonhei com ele. Sua forma farpada, quebrada, uma ferida que nunca cicatriza. Mas eu não confio em sua atração. Assim como nós, o fragmento não conhece mais a luz. Não desde que o viajante o perdeu durante o colapso. Durante séculos, ele corrompeu tudo à sua volta. Agora, no lugar onde ele se encontra, só se vê morte. Se estiver determinado a ir, lembre-se. Nós, guardiões, não somos mais imortais. Obrigada. Há trabalho a ser feito. Vamos nos mexer? Vamos lá. Ei, ei, ei. Isso é... civilização pra caramba. Pelo menos pra mim. Claro que eu vivi fora da cidade metade da minha vida. Então... enfim... ouvi dizer que você quer ir fuçar aquela lasca surrada do viajante. Vocês, guardiões, têm um gosto estranho para diversão. Ah, que seja. Eu e Lewis sabemos bastante sobre o instinto. Então não vou te interromper. Já tenho bastante para me ocupar. Pega aquela nave em que você veio. Pelo menos vai voltar mais rápido. Tá vendo todos esses refugiados? Ainda não perdi nenhum. Nem vencer o meu primeiro. Tchau.
certeza que querem fazer isso? Aquele fragmento é a razão desse lugar chamar Zona Morta. A gente precisa, Hawthorne. É um sinal. É, mas um sinal que diz Zona Morta. Eu já passei por todas, M.E. Até que é charmosa. Nada mais turístico do que uma floresta sombria e assombrada. Diz aí. Mas não era pra não guardiões saírem da cidade. O fato é o seguinte. Regras da cidade deixam de valer quando você deixa a cidade. Tem uma pequena abertura na muralha. É difícil de ver, mas tá lá. Ninguém passa além dali. Pelo menos ninguém que esteja a fim de voltar. Ouvindo a gente? O sinal já era. Você ouviu alguma coisa? Estamos sob ataque. Coisas eram decaídos. Sucateiros de outro mundo. Eles veneram máquinas.
O fragmento do viajante. Aí tá ele. Igualzinho à nossa visão. Thank you.
acho que a gente assustou eles. Me leva até o fragmento. Trazidos aqui. Eu não chego tão perto assim da luz do viajante desde que... Você está sentindo? Segura o seu capacete. Está sentindo? A luz está de volta. A gente está de volta. Vamos lá, guardião. Brilhar.
Vá lá e me... É você. Nós caminhamos juntos enquanto a torre queimava. E agora, aqui está você. Sua luz queima um caminho à nossa frente. E nesse caminho, eu vejo muitas batalhas. Batalhas que só você pode vencer. O Crisol do Lorde Shax vai preparar você. Na minha arena, se um titã ficar no seu caminho, esmague ele. Se um caçador confrontar você, quebre a faca dele. Se um arcano abrir a boca, faça ele engolir as palavras. Só há um caminho para a vitória, guardião. Vejo você no campo de batalha. Ofos. É Legião Vermelha contra Valete Vermelha. Olha só pra você. Pegou sua luz de volta. Não sei como você fez, mas... fico feliz, porque vai precisar dela. Tem muito mais sobreviventes lá fora e eles precisam da nossa ajuda. A gente precisa espalhar que a chácara é um refúgio seguro. Mandei um amigo pra ZME algumas horas pra armar uma rede de rádio. O nome dele é Devrin Kay. Gente fina, mira boa. Não conta isso pra ele. Se você der uma mãozinha pra ele, vai ser um grande favor. Podemos dar mais 15%. Estamos com você, guardião. Com licença. Precisam superar um catch. Vejo um 424. Não, um 426. Por que teria um desses aqui em cima? Não seja arrogante agora que pegou seu poder de volta. A ZME é pedreira, principalmente perto da antiga vila. E lembra disso. Para os refugiados da cidade, é ainda pior. Se quiser ajudar eles, encontre o Devrin Kay.
Um visitante? E eu aqui sem chá para servir. É mesmo uma época terrível. Davrin Kay, o oitavo ao seu dispor. Milícia da cidade, da época em que havia uma cidade. Hoje em dia, eu sirvo a minha querida amiga, Soraya Hawthorne. Primeira tarefa. Contatar outros refugiados e informá-los sobre a chácara. Isso significa construir do zero uma rede de comunicações. E apesar de eu ser um baita de um atirador, os decaídos estão me dando um trabalho do inferno. Aposto que você aguenta alguns rounds contra o inimigo. Já vê o que os guardiões podem fazer. Certo. Acho que é hora de deixarmos as armas falarem por nós, não acha? Cuidado com os foguetes, guardião. Vamos começar. Tem uma bandeira no andar principal. Dê uma olhada, por favor. Esse é um sigilo de uma casa decaída. Mas eu não reconheço qual. Nem eu. Parece que os decaídos colocaram isso meio que como uma ameaça. Imagino que vocês encontrarão muitos objetos como esses por aí, com um pouco de história por trás. Nós precisamos de alguns suprimentos para as coisas andarem por aqui. Veja se consegue achar umas provisões em um dos prédios na região.
sobrevivermos, vamos ter que buscar todas as oportunidades. Fique de olhos abertos para mais suprimentos nas redondezas. Falando em redondezas, tem um símbolo na parede da igreja. Dê uma olhada. Devrin, de onde veio esse símbolo? Acredito que os caçadores da sua cidade marcaram eles pela região conforme patrulhavam. Acho que eles queriam marcar algo especial ou perigoso. Ou ambos. Vamos dar uma olhada. A história desta região é fascinante. Eu acredito que túneis e cavernas como a em que você está se espalham por toda a ZME. Quem sabe o que espreita lá embaixo? Cuidado. Acabei de arrancar um código-chave daquele capitão. Acho que pode abrir o baú de suprimentos dele.
trabalho aí embaixo. Fiquem atentos para outros buracos e tesouros escondidos iguais a esse. Mas isso fica para outro dia. Enquanto isso, que tal botarmos a mão na massa? Voltem aqui para a torre da igreja. Tô esquentando uma chaleira agorinha. Bem-vindo de volta. Desta vez eu preparei chá para você. Mas acho que acabei bebendo tudo. Talvez se você tivesse sido um pouquinho mais rápido. Certo? O sinalizador. Enquanto você brigava com os decaídos, nós tivemos um contratempo. A Hawthorne colocou o último transmissor na montanha acima das minas de sal, mas mesmo naquela altitude, o sinal ainda não tem o alcance que estávamos esperando. É meio curioso. Ainda assim, o amplificador de sinal resolve o problema, se conseguimos entregar. Zona morta mesmo. Seja discreto e mova-se em silêncio. Aqui plantada sobre as minas com esse retransmissor bifado. Cadê aquele amplificador de sinal?
Nosso novo amigo guardião está a caminho. Eu estou ficando muito velho para limpar a sua bagunça, Soraya. Finalmente, ele admitiu que tá velho. Pagou a minha fiança por agressão uma vez e não passa borracha nunca. Ah, não quer dizer uma vez por semana? Estou grisalho por sua causa. Tá bom, tá bom. Que seja, velhote. Aquele elevador deve levar a gente até o topo da mina. Vamos ter que achar outro caminho até a Hawthorne. Cuidado. Os decaídos são os maiores sucateiros. Eles vão comprar briga por qualquer coisa em que conseguirem botar aquelas garras imundas. Os controles estão quebrados. Alguém deve ter se irritado porque não estava funcionando rápido o bastante. Me lembra do Cade.
Você vai gostar de saber que eu estou vendo os decaídos fugindo da mina. Parece que você mexeu mesmo na casa dos marimbondos. Encontramos um elevador. Vocês são bons. Quase tanto quanto Lewis. O elevador não está funcionando. Deve estar sem energia. E a gente irritou os decaídos. Thank you.
funcionou. Matar o servidor trouxe a energia de volta. Bom trabalho. Quem sabe um dia eu recebo o meu amplificador. Hawthorne, saímos da mina e estamos indo até você. Então acelera com aquele amplificador. Vamos terminar a rede de comunicação. E, valeu pela ajuda. Até que você manda bem pra um guardião requintado. Essa é a coisa mais gentil que eu já ouvi a Soraya dizer. São palavras raras, meu amigo. Você conseguiu. Parece que o Luiz me deve uma grana. Ok. Vamos ver se isso funciona. Bom, se eu li o manual direito... Tem um sinal chegando. Guardiões, a cidade está perdida. Se restar qualquer luz no sistema, nos reunimos em Titã. Bravura. O Zavala tá vivo. Se a gente sair agora... Você não vai pra Titã. Nós temos refugiados chegando. A Legião Vermelha de um lado, os decaídos do outro. Mas nós recuperamos nossos poderes. E se quisermos retomar a cidade... Sua cidade já era. Hawthorne, a gente vai voltar. E vamos ter companhia. Você sabe onde me encontrar. Em vez de ficar desperdiçando nosso tempo, por que não me mata logo? Para alguém que se denomina um porta-voz, você tem pouca coisa a dizer. Nós descobrimos que um de seus guardiões se reconectou com a luz. Você diz que não tem poder sobre o viajante e ainda... assim... Me ajude a entender, porta-voz. A luz vive em todos os lugares, em todas as coisas. Você pode bloqueá-la, até tentar prendê-la, mas a luz encontra o caminho. E o viajante vai proteger a si próprio. O viajante... Eu estudei durante anos os mundos que ele tocou. Seu poder sobre a vida e a morte. Nós não somos tão diferentes.
é um viajante e eu... Você não é nada igual ao viajante. Nada. Você acha que tem poder? Controle. Eu conheço seu tipo. Você começou pequeno e vai terminar pequeno. Se o viajante realmente escolheu a humanidade por vontade própria, então não há razão para não enfiar a mão dentro, arrancar a luz para mim e reduzir esse sistema à sensação. Somente aqueles escolhidos pelo viajante renascerão na luz. Isso eu sei. É por isso que eu tomei o seu planeta e que você ainda está vivo. O viajante vai me escolher porta-voz. E você vai me dizer como